Fala, seus americanos de Araque. Sonhar não custa nada, não se paga por sonhar. São 9 motos custom, 0 km, cheirando a nova, novinha de fábrica, que você poderá comprar no Brasil em 2022. Você tem que acreditar, cara. Pode me chamar de doido, pode chamar de otário, pode me chamar do que você quiser. Só não pode nos tirar a capacidade de sonhar, seu fanboy de Araque. Pessoal, vamos lá, você que não está inscrito no canal, cara, ajuda a gente aí. Mais de 60% das pessoas que assistem o conteúdo não estão inscritos. Não é sua culpa, o YouTube remove a sua inscrição sem te falar nada. Já pensou nisso aí, americano? Você chega de manhã, vai assistir um modo diário e o YouTube te desinscreveu do canal. E tem você também que assiste, que tem 10 anos e não teve coragem de apertar essa porcaria desse botão de seja inscrito no canal. Porra, americano. Dá um beijo pelo menos, né? Quer? Me beija, porra. Vamos lá, gente. 9 motos custom, ou semi-custom, ou clássicas, ou o que você quiser, para o ano que vem, que tem chances reais de estar no Brasil. Pelo menos 3 delas têm chances reais, porque já estão assim, tem moto que já está até aqui, né? Vamos dizer assim, já está até em processo aí de homologação. Então vamos falar disso aqui agora no seu Moto Diário. Americano, você vai viajar no final do ano, cara, é Vulc Seguros, faz pelo menos um seguro de guincho. Imagina sua moto quebrar lá no sertão do Cabrobró, e você tem que chegar no Chuí. Tá fudido, né? Vai gastar uma grana de guincho, querido. Tá fudido, querido. Vulc Seguros, o telefone tá aparecendo aqui na tela, é parceiro do canal. Você pode fazer um seguro só de guincho, ou contra terceiros, ou seguro total, ou seguro intergaláctico, tudo que você quiser. Liga nesse telefone que tá aparecendo aqui na tela e fala com essa equipe maravilhosa que apoia o canal Moto Diário. Vulc Seguros é parceiro do canal. Americano, você que vai ganhar o seu 13º, já ganhou adiantamento, vai gastar um salário mínimo, 2 salários mínimos, 3 salários mínimos, 3 salários mínimos, fala direito, rapaz, num guidão seca sovaco, só se você for doido, né, cara? Vai lá no Moto Auto Custom, faça um plano de guidão seca sovaco exclusivo para sua moto, é atendimento personalizado, é da melhor forma possível e com valor que cabe no seu bolso. Como que a gente conseguiu fazer isso, cara? Milagre não existe. Vai lá, que é pra você, é nosso, é a nossa marca, é a nossa assinatura Moto Auto Custom. Lá você encontra tudo de bom e de melhor para sua moto. A primeira das nossas motocas, né, pessoal, chega em grande estilo aqui no Brasil, porque foi já até mesmo anunciada pela Triumph, que em breve, em 2022, estará compondo a família das Bonneville. Trata-se da Triumph Speedmaster, ou Triumph Bonneville Speedmaster. Essa moto maravilhosa está aparecendo na imagem para vocês, né? Eu tô pegando aqui do site de Portugal, uma moto que é caracterizada pela própria Triumph, né, cara, como uma moto custom clássica, embora tenha uma motorização com cilindros paralelos, né? São 2 cilindros paralelos com 1.200 cilindradas, um volume de 1.200 centímetros cúbicos, uma moto encorpada, linda, maravilhosa, remete muito às motos clássicas lá do passado, viu? Remete muito às motos custom clássicas da época que nós éramos felizes e não sabíamos, né, americano? Essa moto vem para portfólio da Triumph no Brasil e é bastante esperada, porque vem inaugurar uma nova categoria de motos custom de 1.200 cilindradas que foi abandonada aí por várias marcas, né? Por exemplo, a Harley Davidson, que retirou de linha as motos da família Sportster 1.200 principalmente. Então ela vem suprir um nicho de mercado que está vago nas motos custom ou moto cruise, como queiram, né? São 78 cavalos de potência entregues ao piloto a 6.100 RPMs e um torque de 10,6 kg-força, tudo isso embarcado nessa moto que mais parece uma Cruise Bobberzona, né, cara? Que abre muito espaço para customização nessa moto, que eu considero uma das motos mais lindas desta inglesinha de verdade chamada de Triumph, né? Custa essa moto, obviamente vai ultrapassar a casa dos 76 mil reais, com certeza absoluta, talvez chegue até 80 mil reais, mas
esta vem com certeza incorporar o portfólio das motos custom no Brasil. Para nós é um mercado interessante, é uma volta de alguma coisa custom que não seja da Harley Davidson ou da Kawasaki, que tem a Vulcan 650S, né? Esperamos ansiosamente por essa motoca. A próxima motoca da lista é da Royal Enfield. Aqui nós temos uma série de motos da Royal Enfield, começando pela Classic 350, nova geração, a New Generation, né, que foi já, né, que já debutou no território indiano. Trata-se de uma nova Classic que utiliza a mesma plataforma da existente Meteor 350, que compõe também a lista das 10 motos, porque já está sendo comercializado no Brasil. A gente sabe que tem um apelo muito grande para essa moto, simplesmente também porque, além de estar presente, ela é a única que está presente, né? Então nós temos aí filas de esperas quilométricas. Temos, eu prometo fazer para essa semana aí um vídeo mostrando a trajetória curta da Meteor 350 comparado a todas as épocas de vendas de moto custom aqui no Brasil. A gente vai ver que a significância dessa moto para o mercado de custom é extremamente importante, porque ela em pouco tempo vendeu muito mais do que outras marcas e modelos venderam durante décadas aqui no Brasil. Essa é a grande realidade. Mas a Classic 350 é uma moto construída na mesma plataforma J da Meteor 350, mesma motorização, um motor de 349 centímetros cúbicos, tá, com 20,2 cavalos de potência e um torque de 2,75 kgfm. É uma moto que tem uma grande desenvoltura no ambiente urbano. A Classic 350 promete ser uma moto que anda um pouquinho mais do que a Meteor, simplesmente porque ela é mais leve, né? Mas algumas atualizações nós esperamos na Hunter 350, uma moto que não foi ainda oficialmente lançada no território indiano, mas se a Royal Enfield seguir a mesma política de trazer todas as motos que são colocadas no portfólio da Índia para o mercado mundial, e o Brasil se inclui nesse mercado mundial, nós podemos esperar nos próximos meses ou nos próximos semestres, né? Nem que seja no segundo semestre de 2022, que essa moto ela venha fazer parte do portfólio da Royal Enfield aqui no Brasil. Assim nós esperamos tanto para a Hunter 350 quanto para a Classic 350, uma moto que já está em processo de homologação. Nós mostramos em vídeos passados aqui, ainda alguns meses atrás, que essa moto já passa por processos de homologação no Brasil para provavelmente ser lançado já no início de 2022. É isso que nós esperamos, é essa incorporação de mercado que nós queremos, é este aumento da diversificação do mercado de motos que nós queremos. Então falamos de Triumph Speedmaster ou Triumph Bonneville Speedmaster, Classic 350, Meteor 350, que já está aí alegrando corações apaixonados, nem fazendo os fanboys pirarem pelo Brasil afora. Royal Enfield Hunter 350, uma moto mais voltada para a categoria das Roadster, tendo em vista que a Meteor é mais voltada para a categoria das Cruise e a Classic 350 é voltada para a categoria das motos clássicas tradicionais indianas, né, que vem aí também para o mercado nacional. Na categoria das motos de 600 cilindradas para cima, nós temos pelo menos duas motos da Royal Enfield que nós esperamos. Uma, a gente tem quase certeza absoluta de que tão logo seja lançada no mercado mundial, virá para o Brasil, porque é uma moto que vai representar, né, uma moto para marcar uma mudança dentro da Royal Enfield, que é a Super Meteor 650, que embora não tenha sido apresentada no Salão de Milão de 2021, no EICMA 2021, foi apresentado um protótipo, não, um conceito que seria Super Glide. Desculpa, Super Glide viajou na maionese, né, americano? Viajou na maionese. Que seria a SG 650, SG significa Shotgun, né, stands for Shotgun 650. Essa moto traz aparentemente a mesma motorização das Interceptor e Continental GT, que é o motor, o B-Twin, né, o Twin de 2 cilindros, o motor de 2 cilindros paralelos, né, com 649 centímetros cúbicos de volume, 47 cavalos
de potência 7.250 RPM e 5.3 kgf de torque 5.250. Essas são as especificações técnicas da Interceptor e Continental GT, e provavelmente, como o motor é o mesmo, serão as especificações técnicas, talvez com algumas variações muito pequenas, tanto para a Super Meteor 650 quanto para a nossa Shotgun 650, que provavelmente também será lançada em breve no território indiano. Uma coisa que nós não sabemos é se a Shotgun, que foi apresentada em Milão, irá manter as mesmas características das motos conceito. Geralmente elas mudam um pouco, mas isso aí só o tempo dirá, e só quando realmente a moto for apresentada a público nós iremos saber. Então, estamos aí com essas motocas. Tem uma moto que não é custom, coloquei na lista porque será lançada muito em breve, que é a nova Himalayan, a Scrambler, ou Scram, que todos esperavam motorização de 650 centímetros cúbicos, mas na realidade a Royal decidiu manter a mesma motorização da Himalayan anterior, que seria a Himalayan que nós temos aqui no Brasil, né? Essa Scram, ela vem com várias modificações, nós já tivemos vídeos falando das modificações dessa moto. Nós não vimos a imagem dessa moto ainda sendo apresentada, a não ser algumas fotos que vazaram, né, de registros de teste na internet, né? Então a gente não tem certeza de como que ela será 100%, mas já sabemos que tem várias atualizações com relação à Himalaia que nós temos atualmente, com mudanças que são substanciais. Ela será uma moto adicional, então ela não vai substituir a Himalaia que está por aí, mas a mesma coisa, são 411 centímetros cúbicos, é um motor monocilíndrico, tá? um cilindro apenas, 24.3 cavalos de potência, 6.500 RPM, um torque de 3.2 kgf a 4.000 RPMs. E para fechar as nossas 9 motocas, nós temos, na realidade poderia ser 10, né? Porque hoje de manhã nós falamos no podcast de uma nova moto que está sendo implementada pela Bajaj, a Bajaj que tem, né, uma ideia fixa de vir para o Brasil no ano 2022, teria sido no ano passado, aliás, esse ano, estamos ainda em 2021, teria sido esse ano de 2021, mas como nós tivemos todos esses processos aí de pandemia e todas essas retrações econômicas, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, a Bajaj resolveu tirar o pé um pouquinho e se jogar para 2022. Mas aparentemente ela vem, nós estamos de olho no noticiário internacional, principalmente, tendo em vista que ela não publica um artigo sobre essa vinda desde o meio do ano passado. Foram as últimas notícias que nós conseguimos captar nessa mídia internacional, até mesmo para enriquecer nossa discussão aqui, mas acreditamos que ela venha no ano de 2022. Se vier, existe até mesmo porque algumas motos da Bajaj, não sei se vocês lembram disso aí, já foram trazidas, já estão no Brasil passando por processo de homologação. Nós mostramos isso aqui no canal. Então, se a Bajaj vem no ano de 2022, nós podemos esperar não só as motos que vieram para a homologação, mas nós podemos esperar que outras motos que já fazem parte do portfólio da Bajaj e que estão na Índia, estão até mesmo aqui na Argentina, nos nossos hermanos, possam vir. Dentre elas, nós temos duas custom, que nós já falamos aqui no canal muitas vezes, que encaixariam como uma luva no nosso famigerado mercado custom nacional. São elas a Avenger, a família Avenger, tem a Cruze 220 e a Street 160. A Cruze 220 é uma moto que traz uma motorização de 220 centímetros cúbicos, 19.3 cavalos de potência. É muita coisa, né, cara? Ela quase se aproxima da frouxinha Meteor 350. É uma moto que, se vier para o Brasil, vai custar menos que a Meteor. Ela tem um preço muito interessante lá fora. Uma moto dessa, ela jamais chegaria a casa dos 20 mil, creio eu, né? Não sei também como é que vai estar o comportamento do dólar nessa economia do Brasil, que só afunda a cada dia que passa, né? Não sei se vai ter uma mudança nessa variação do dólar no ano que vem. Esperamos que tenha, esperamos que caia. Isso aí até mesmo para que nós possamos manter os preços. Eu não acredito em queda de preços de moto. Eu acho que o preço ele atinge um patamar e naquele patamar ele fica, mas nós precisamos lutar desesperadamente para estagnar, para estabilizar esse preço, até mesmo porque daqui a pouco está inviabilizando a compra até mesmo de moto de baixa cilindrada. Já está, né? Mas enfim, voltando ao assunto,
Essa moto ela chegaria num preço interessante, são 19.03, não 19.3, como eu disse, cavalos de potência 8.500 RPM e um torque de 1.75 kgf a 7.000 RPM. É uma moto bem legal, vocês estão vendo a imagem da moto aqui atrás de mim. É uma moto que tem uma pegada cruise clássica, né? Provavelmente tem uma posição de pilotagem bem interessante. Eu gostaria muito de fazer um test ride nessa moto e acho que se ela vier para o mercado nacional, ela entra num esquema competitivo muito grande, principalmente com a Meteor 350. Nós já falamos aqui no canal, já especulamos a respeito disso aí, mas com a vinda da Bajaj a gente sabe que talvez essa seja uma possibilidade muito real e nós queremos essa possibilidade. Nós precisamos de moto que custe menos de 20 mil reais, nós precisamos de motos que atendam camadas populares que as motos atuais não atendem, que não seja simplesmente esse plástico nosso grosso de cada dia, que as pessoas tenham diversidade, oportunidade, que tenham poder de escolha de onde colocar o seu dinheiro. Essa é a grande realidade. Essa guerra aí é contra quantos, hein? E por último nós temos a Avenger Street 160, uma moto que essa sim encaixaria como uma luva, porque entraria nas motos de baixa cilindrada, uma moto com motor de 160 centímetros cúbicos, que tem 15 cavalos de potência a 8.500 RPM e 1.37 kgf de torque a 7.000 RPM. Uma moto dessa bateria de frente com TR-150, né, com Hauju Shopper Road, com Dafra Horizon 150 e provavelmente entregando uma estileira muito maior a um preço muito menor. Eu acho que a Bajaj sabe o que está fazendo, eu acho que a Bajaj sabe no mercado que está entrando e realmente eu acho que a Bajaj é uma das poucas empresas que, se tiver uma assistência, né, adequada e uma logística de distribuição e de posicionamento de concessionários espalhados pelo Brasil, talvez seja uma das únicas marcas que tenha condição de bater de frente com a grande dominadora deste mercado nacional. Então beleza, pessoal, esse é mais um vídeo Moto Diário. Muito obrigado por estarem aqui. Se você chegou até aqui e quer apoiar o canal, tem alguns links para apoiar o nosso conteúdo e fazer que a gente mantenha esses vídeos diariamente, beleza? Um abraço e daqui a pouco eu volto. Valeu. Boa noite. Boa noite. Boa noite.